Um homem morre após ser atropelado em Taguatinga. Esse trânsito. Lá no meio da pista, viram ali? De acordo com o Corpo de Bombeiros, o acidente ocorreu na QNL-11, gente, sentido Samambaia. Motorista de apenas 18 anos atropelou um idoso já de 83 anos que não resistiu e morreu ali no local. Motorista não precisou ser levado ao hospital, não. A avenida ela foi fechada para perícia. Vai saber, não tem uma dinâmica. Não tem uma dinâmica do acidente. Porque a gente sabe que tem um corpo ali no meio da pista. Será que foi da faixa de pedestre até aí? É só se o carro tivesse a 200 por hora, né? Não acredito. Não acredito que foi da faixa de pedestre até lá. Quero acreditar que esse senhor estava passando fora da faixa. Fora da faixa, porque para jogar um corpo dessa distância aí teria que ser uma velocidade muito grande, tá certo? A polícia está investigando.